Quem vai à feira toda semana garante que o preço já está mais baixo. Agora caiu, não, agora já melhorou. As coisas estão retornando, né? Aquilo que a gente está acostumado e precisa, né? Na banca de frutas, alguns produtos subiram de preço. É o caso do mamão, que está sendo vendido a R$ 3,00 o quilo. Antes custava R$ 2,00. O abacate está a R$ 10,00 o quilo e era R$ 8,00. O limão taiti está na entre safra e também aumentou de preço, de R$ 5,00 para R$ 10,00 o quilo. Mesmo assim, o movimento, segundo este feirante, está bom. Tem cliente para comprar. Nós estamos comprando, estamos voltando um pouquinho comprando, porque falta as coisas, né? Então, para mim, está normal. Os produtos que mais encareceram durante a greve dos caminhoneiros foram a batata e a cenoura. A batata, que chegou a ser vendida lá na Ceasa a R$ 450,00 o saco, agora esse preço já baixou para R$ 130,00, aqui consegue comprar a R$ 3,00 o quilo. E a cenoura também baixou para R$ 35,00 a caixa, aqui a gente consegue comprar a R$ 1,50 o pacotinho. Em relação à alimentação, pode-se dizer que Goiânia quase não sofreu com a greve. Isso porque a produção da nossa região é bem grande. O Ceasa Goiás já tem esse privilégio de ter um cinturão bastante consistente, um cinturão chamado cinturão verde, que ele é bastante produtivo, responsável por 80% da oferta do produto do estado no mercado do Ceasa. Na feira mesmo tem muito produto que é da produção local. Nesta banca, eles produzem a banana, goiaba e mexerica. A gente já tinha um estoque e a gente não depende do Ceasa, que a produção é do meu patrão, aí já vem direto, né? Quase não atingiu a gente, não. Na Ceasa, a situação também já normalizou e os preços caíram bastante. Por isso, quem ver preço alto por aí, pode chorar por aquele velho e bom desconto. O consumidor pode agora sim exigir do varejista preços baixos, porque não justifica. Né, que tudo está barato, exceto, vou fazer uma exceção aí para o limão, taiti, que está na entre-safra, e também a cebola. Esses dois produtos estão na entre-safra, então realmente eles estão com preço mais elevado no mercado.